E aí, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e essa é a aula 6 do curso Shell GNU. Nessa aula, nós vamos abordar as coisas que acontecem lá na segunda etapa do processamento de comandos, que é quando o Shell vai receber as palavras e os operadores que nós digitamos e que foram avaliados no, na primeira etapa e vai organizar essas palavras e operadores em comandos simples e comandos mais complexos. Uma das complexidades possíveis desses comandos é, são as listas de comandos. Nós vamos ver como que isso é feito. Também existe uma outra complexidade, que são as construções chamadas de comandos compostos. Nós vamos ver ainda nesse tópico de comandos compostos o que são palavras reservadas, o que são e como fazer agrupamentos de comandos o que são as estruturas de decisão, quais são os, os componentes de uma estrutura de decisão, eh, as estruturas de repetição e as funções, que nada mais são do que todos os comandos compostos que nós vimos antes, só que nomeadas para que a gente possa fazer uma chamada desse conjunto de comandos. Ao longo da aula, que será longa, nós é, vamos nos deparar com vários conceitos que serão abordados em outras aulas. Eu já estou colocando aqui. Quais serão essas aulas? Para que vocês fiquem tranquilos que esses assuntos serão aprofundados no futuro. Por exemplo, na aula 7, nós vamos falar sobre expansões de parâmetros. Nós já falamos bastante sobre isso aqui, nós já utilizamos expansões de parâmetros, mas ainda não vimos a fundo o que são variáveis, o que são parâmetros, como que a gente, quais são os tipos de variáveis com que a gente pode trabalhar no Shell e muito menos uh, outras formas de expansão além daquela onde a gente só coloca o cifrão na frente do nome de um parâmetro, do nome de uma variável. Também vamos falar mais a fundo lá na aula 9 sobre os redirecionamentos. A gente vai citar isso aqui hoje. É, também os pipes serão abordados na aula, é, na aula 10. É, nós vamos trabalhar com a com duas estruturas de comandos compostos, que são as expressões. São dois comandos compostos para trabalhar com expressões afirmativas, um dos casos, e o outro para trabalhar com expressões aritméticas. Nós vamos ver tudo isso com calma lá na aula 11. Na aula 12, a gente vai falar de coprocessamento, paralelismo né, em execução assíncrona e tudo isso vai ser bastante esclarecido, como nós sempre fazemos aqui, sempre com muitos detalhes. E finalmente, lá na aula 13, que não é a última aula, é claro, mas finalmente, em relação aos tópicos que vão aparecer nessa aula, nós vamos falar mais a fundo sobre Jobs. Nós já, já estamos falando de Jobs praticamente a, a, desde a aula Três ou quatro, se eu não me engano, mas vai ser na aula 13 que nós vamos trabalhar efetivamente com isso, ok? Então, vocês podem ficar sossegados, podem absorver o que importa desta aula, que deve ser acompanhada pelo material da apostila, porque num vídeo para tratar de todos os detalhes ficaria extremamente cansativo para mim e para você. Então, aqui nós vamos abordar o essencial e tudo que nós virmos aqui deve ser consultado, deve ser é, estudado novamente com o material da apostila, ok? O nosso curso ele tem três dimensões, vocês sabem disso, né? Nós somos um curso 3D. Uma dimensão é o vídeo, a outra dimensão é a apostila, que é publicada junto com o vídeo. E a terceira dimensão é quando nós nos reunimos para tirar as dúvidas às quartas-feiras, por enquanto, numa reunião pelo JITSE. Ok? Então, para melhor proveito desse curso, é claro que vocês precisam considerar todo esse conjunto de recursos como uma coisa só, ok? Muito bem, então vamos a mão na massa, porque hoje também não tem slides, porque as, os conceitos que nós vamos ver devem ser vistos e estudados na linha de comando. Então, quando você estiver lendo a apostila ou assistindo esse vídeo, inclusive, é importante que você mantenha o um terminalzinho aberto e faça os experimentos propostos e até experimente outras coisas para detectar. Outros comportamentos que a gente eventualmente nem tenha visto aqui nas aulas gravadas e nas apostilas. Ok? Então vamos lá! Como a gente viu na aula passada, quando a gente digita um comando, por exemplo, eco banana, a gente está digitando uma sequência de caracteres. O shell vai pegar essa sequência de caracteres, vai percorrer cada um desses caracteres. Para localizar os operadores de controle. No caso aqui, nós temos um operador de controle que é o espaço. E quando ele encontra um operador de controle, ele vai delimitar, ele vai determinar que a, a, o conjunto de caracteres que está entre esses operadores de controle será uma palavra. Até esse momento, as palavras não têm um significado específico, mas quando eu teclo Enter. Essas duas palavras, eco e banana, lá no segundo estágio serão identificadas. Elas vão receber papéis. No caso, o eco, ele vai receber o papel de um comando interno do shell. Ele vai ser identificado como um comando interno do shell. E normalmente, a primeira palavra de uma linha de comando é, ou de um comando vai ser um, um comando interno do shell ou um executável disponível no sistema. E as outras palavras serão identificadas com o papel de argumentos desse comando ou dessa, desse executável, desse programa. Agora, existem outros operadores de controle que, além de separar palavras, têm outras finalidades. Por exemplo, também o operador EE, que nós vimos no final da última aula. Ele é um operador de encadeamento condicional. Eu vou terminar aqui de comando e já explico. Ó, Eco, banana. E eu vou utilizar aquele outro operador, o barra, barra, né, para separar aqui. Eco, laranja. Ok. Então, uh, esses operadores de controle, e, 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 barra, barra, eles também têm a função de separar palavras, tanto que eu poderia nem colocar os espaços aqui, ó. Repara, aqui eu tenho uma palavra, um operador de controle, outra palavra, outro operador de controle, outra palavra, outro operador de controle e mais uma palavra, um operador de controle e por último, laranja, que é a última palavra dessa sequência aqui. OK? Se eu teclar enter, vocês vão ver que funciona da mesma forma. Agora, Diferente do espaço, que apenas separa palavras, os, op os operadores e, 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 barra, barra, nesse exemplo, estão separando outra coisa. O que, que eles estão separando? Exatamente, eles estão separando comandos. Aqui eu tenho um comando, aqui eu tenho outro comando e aqui eu tenho um terceiro comando. E é assim que o Shell vai identificar os comandos na segunda etapa de processamento. Através de outros operadores de controle, da lista de operadores de controle que nós vimos também lá na, na aula passada. Outro exemplo de separador de comandos, de operador de controle que tem a função de separar comandos, é o pipe. Lembra que nós fizemos isso várias vezes, praticamente desde a primeira aula? Deixa eu escrever o comando aqui: ó. ps é, pipe grep bash, por exemplo. É, o que não importa o que, ta, o que esse comando está fazendo. O que eu quero que vocês observem é que eu tenho um comando aqui antes do pipe e eu tenho outro comando depois do pipe. O pipe ele tem a finalidade também de separar comandos, ele é um operador de controle. Todo operador de controle diferente de espaço vai separar comandos. Tanto que eu poderia escrever este mesmo comando também sem esses espaços, dá o mesmo resultado, por que uh, eu uso os espaços? Legibilidade, só isso, para que fique fácil de ler o comando, de entender o que está acontecendo, porque esses espaços aqui não terão finalidade nenhuma, o pipe ele é um operador de controle, ele não é um comando para ser separado, ele não é uma palavra, ele é um operador. Agora, nem todo operador de controle que separa comandos vai apenas separar comandos. Na verdade, todos os exemplos que eu coloquei aqui no terminal até agora estabelecem um tipo de relação entre os comandos que eles separam. Aqui no caso do, do EE e barra barra, existe um, uma, um condicionamento, uma condição para que o comando seguinte seja executado. Então, é, esse daqui espera um estado de saída de sucesso do comando anterior para permitir a execução do próximo comando. Já esse espera um estado de saída de erro do comando anterior para permitir a execução do próximo comando. Então existe uma relação estabelecida entre os comandos. O pipe é, ele vai estabelecer outro tipo de relação entre os comandos que ele separa. O ps vai ter uma saída que vai ser mandada para a saída padrão, né, para o descritor de arquivos 1, e esta saída será redirecionada, ou seja, em vez de ir para o terminal, ela vai ser mandada como entrada do comando seguinte, no caso um grep, que está filtrando a, a, a ocorrência do padrão bash na saída do comando ps. Então, existe um estabelecimento de uma relação. Entre os comandos. Cada comando aqui individualmente, o grep bash, o eco banana, o true, uh, ou até este aqui em cima, o echo banana, é, ele é composto basicamente de um comando ou da chamada de um executável, um programa qualquer, e seus argumentos. É, e, e isso é o que caracteriza o que a gente chama de comando simples. A maioria dos comandos simples terá essa estrutura de palavras. As palavras serão identificadas pelo Shell dessa forma. Geralmente a primeira palavra é um comando ou é um executável, e as palavras seguintes serão tratadas como argumentos desse comando ou deste executável. Mas eh, a linha em si já pode ser considerada uma estrutura um pouco mais complexa do que um comando simples, porque existe uma relação entre esses comandos. Eles não são comandos eh, individuais, eles não são comandos que serão tratados de forma individual. Eles vão fazer parte de uma construção que onde eu tenho vários comandos simples realizando juntos uma tarefa complexa. Lembra lá da filosofia Unix? É através desse tipo de recurso que a filosofia Unix é colocada na prática, ela é implementada aqui na linha de comando. Então, nós podemos realizar tarefas complexas através do encadeamento de comandos. Agora existe um tipo de encadeamento onde não existe relação nenhuma entre os comandos, e é quando a gente utiliza o ponto e vírgula o ponto e vírgula ele apenas separa comandos a gente pode até dizer que o ponto e vírgula está para separação de comandos assim como a, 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 o espaço está para separação de palavras o espaço só separa palavras não, não estabelece relação não delimita um comando já o ponto e vírgula delimita um comando mas não estabelece uma relação entre esses comandos. É apenas uma sequência de comandos a serem executados. É, é, tanto aqui no com o EE quanto com o ponto e vírgula, eu estou fazendo uma lista de comandos. Tá? É, é, essa estrutura onde os comandos estão relacionados, mas não há um tráfego de dados efetivamente entre os comandos. O que eu tenho é uma lista de comandos simples. Aqui eu estou determinando se um comando vai ser ou não executado, mas eu não estou trafegando dados entre eles. Já aqui com o um pipe, eu tenho um tráfego de dados. Então, esse é um outro tipo de estrutura complexa. Essa estrutura complexa a gente chama de pipeline e vai ser assunto, como a gente já disse, lá da aula 10. Já uh, quando o operador é o ponto e vírgula, é o EE, e, é o barra barra, ou até quando a gente coloca aquele apenas um Ezinho comercial no final para que este comando aqui seja executado em segundo plano, e nós já vimos isso, mas vamos falar novamente sobre isso é, em aulas futuras. Neste caso, o que está acontecendo é que também não existe um tráfego de dados. Eu só estou dando uma instrução a mais sobre como esse comando será executado, mas não existe uma relação. Por exemplo, se eu colocar aqui eco laranja, tá? não existe uma relação entre esses comandos. Correto? Então, essa estrutura é o que a gente chama de lista de comandos. Ela é uma estrutura complexa porque eu tenho uma única linha é, onde esses comandos vão acontecer um depois do outro, vão ser executados um depois do outro. Já num pipe eu tenho um tráfego de dados, então é um outro tipo de estrutura complexa de comandos, ok? Mas existe uma outra estrutura complexa que nós vamos trabalhar em detalhes daqui a pouco, que é o comando composto e o comando composto ele tem uma característica muito interessante que em vez de começar com a chamada de um executável que ps o grep ou de um comando interno do shell echo esses comandos compostos eles vão começar com palavras reservadas do shell e aí é o caso por exemplo de quando a gente começa um comando com a palavra reservada if, ou então com a palavra reservada for, ou então com é, é, essa, esse comando composto aqui, por exemplo, que é para avaliar expressões afirmativas, ou então com esse aqui, duplo parênteses, que é para avaliar expressões aritméticas, ok? Então, quais são as complexidades básicas de um comando? O comando ele pode ser simples... Ele pode estar encadeado numa lista, ele pode estar numa pipeline, se o, se o operador de controle for um pipe, ou então pode ser um comando composto. Existem outras, ok? Mas o que interessa para a gente nessa aula são essas quatro básicas. Então, quais são os operadores de controle envolvidos na definição de uma lista de comandos? São o ponto e vírgula que a gente pode até dizer que é o operador padrão porque a única função dele é separar os comandos ok nós temos os operadores de encadeamento condicional e, e e barra barra e nós temos o operador de execução assíncrona que vai mandar esse comando ser executado em segundo plano ok só que existe um outro operador envolvido aqui que é a quebra de linha Aqui no terminal, nós temos o ENTER, que gera uma quebra de linha. Mas, para efeito do shell, este ENTER ele só serve para enviar o conjunto de caracteres para serem processados. Ok? No script, no modo não interativo, já a quebra de linha ela também servirá para separar os comandos. E também será intercambiável, totalmente equivalente ao ponto e vírgula. Então, no script, tanto faz o ponto e vírgula ou a quebra de linha para separar os comandos é, sem estabelecer necessariamente uma relação ali entre eles, ok? É, é apenas um, um delimitador de execução sequencial de comandos. E isso Gera confusão na cabeça de muita gente que começa a escrever scripts em Bash, em Shell, e que fica na dúvida né, se precisa ou não do ponto e vírgula. Principalmente quem veio do PHP ou da linguagem C, onde a gente tem que usar obrigatoriamente o ponto e vírgula no final de cada instrução. Aqui no Shell, o ponto e vírgula e a quebra de linha são equivalentes. Não há a necessidade. Na verdade, nem se usa. Quem bate o olho no script, vê um ponto e vírgula ali, já saca de cara que você veio de outra linguagem e que não sabe que o ponto e vírgula ele é desnecessário no script. Já que na linha de comando, e aí é que entra, que faz mais sentido a gente pensar em termos de lista, né, de comandos, o ponto e vírgula ele é indispensável, porque se não for ele separando os comandos, a gente vai ter que utilizar qualquer outro operador de controle. E aí estabelecendo ou não uma relação de tráfego de dados entre os comandos. Já com o pipe que a gente cria não é uma lista de comandos, a gente cria uma pipeline. Um, uma, um tráfego de dados entre um comando e outro. A saída de um sendo mandada para o próximo comando. Então, aqui é outra estrutura complexa. Mas não é uma lista de comandos, é uma pipeline. Ok? Bom, vamos executar isso aqui só para não ficar parado aqui no terminal. É claro que isso aqui está errado, falta o arquivo onde o grep vai procurar o padrão bash, mas é, como esse comando vai ser executado em segundo plano, nós nem vamos chegar a ver esse erro. Tá? Isso tudo vai ficar em segundo plano. Aliás, eh, o que vai acontecer aqui, inclusive, é a criação de um job. Nós já falamos rapidamente sobre eles na aula de agrupamentos de processos. Eh, mas nós vamos falar com muito mais detalhes lá na aula 13, onde nós vamos aprender a gerenciar esses jobs. Okay? Por enquanto, eu só quero que você perceba que isso será executado em segundo plano por causa desse operador de execução assíncrona, ok? Então vamos executar isso daqui e vamos ver o que acontece, ó. Então repara, o ps foi executado normalmente, ele está mostrando aqui os processos do meu terminal. Repara que eu tenho aqui um job, inclusive está com o número 2, né? Porque eu tenho um outro job acontecendo aqui, né? Que é o meu grep bash sendo executado em segundo plano, ok? E aí, eu, e aqui inclusive eu tenho o um momento em que ele foi terminado, tá vendo? Ó, foi parado. Ok, grep foi parado é, é, e isso aconteceu quando depois, inclusive, do laranja ser exibido aqui no meu terminal através do comando echo laranja, que não esperou a execução do grep bash para ser executado. Olha que interessante. Então isso é uma lista de comandos. Agora a gente pode demonstrar como a quebra de linha também é um separador de comandos equivalente ao ponto e vírgula. Eu vou fazer um experimento aqui rápido só para demonstrar isso. Primeiro eu vou limpar aqui o meu terminal, legal. Eu vou chamar o bash pelo executável, ó, oh, bash, e através da opção -c eu vou passar uma string como a, a lista de comandos que o bash que, que eu estou chamando aqui. Deverá executar. Então eu vou fazer aqui: ó eco banana, ponto e vírgula, eco laranja. Então repara que eu criei uma string, correto? É, utilizei o ponto e vírgula para separar os comandos e eu vou executar isso. Ó. E ele fez lá: eco banana, eco laranja, e tudo bem. Houve uma execução sequencial desses comandos. Só para vocês entenderem que uh, o que é uma execução sequencial em vez de eco banana eu vou fazer aqui o uso do sleep tá? a ferramenta sleep ela vai fazer uma pausa na execução né? ele vai pausar a execução por um tempo determinado que aqui no caso eu vou colocar de 10 segundos 5 segundos para ser bem rápido e vocês vão perceber que haverá um, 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 uma pausa de 5 segundos e só depois disso é que laranja será exibido. Vamos ver se é, se é isso mesmo. Tá lá, passando 5 segundos. E só agora o, o, o eco laranja foi executado. Então isso é o que a gente chama de execução sequencial, tá? É, é, a lista ela executa sequencialmente esses comandos e isso significa que este comando será executado como um comando simples, depois este comando será executado como um comando simples. Muito bem, eu vou usar a mesma coisa aqui, só que uh, aqui eu, em vez de, de usar as aspas simples, eu vou fazer uh, o uso daquela regra de caracteres a citação de caracteres ANSI C e eu vou usar um barra n aqui o barra n é o caractere ANSI C da quebra de linha então quando o shell interpretar toda essa linha de comando que vai do bash até aqui ele, você deve se lembrar que ele vai aplicar as regras de citação e no caso o barra n vai ser tomado literalmente no seu contexto de que de caractere de controle ANSI C então isso aqui não será um barra n quando o shell for processar esse comando, ele será o caractere de controle de quebra de linha, OK? Então, aqui eu tenho uma quebra de linha. Fazendo aqui o teclando enter, tá lá. sleep 5 está em execução por 5 segundos e finalmente laranja é exibido porque o comando echo laranja foi executado. OK? Então, a quebra de linha e o ponto e vírgula são totalmente equivalentes. Agora tem outra dúvida que é muito comum, principalmente em que está começando a utilizar os comandos pelo terminal, né? utilizar o shell pelo terminal que é sobre os terminadores né, de comandos, né? É, é, o pessoal pega, eu já falei sobre isso. Tenho muito tutorial, principalmente sobre Debian e derivados, é, onde você vai ver coisas do tipo. Eu vou colocar sem assim, o um sudo de propósito. Aqui ó, apt-get update e, e apt-get upgrade. Isso aqui é um encadeamento condicional. É uma lista de comandos onde acontece um encadeamento condicional. Significa que o apt-get upgrade só vai ser executado se o apt-get update terminar com sucesso. Se eu tiver algum erro aqui, o upgrade não será executado. Então, isso aqui é um encadeamento condicional. Tá? Eu vou, dar um, eu vou co comentar essa linha para que ela não seja executada e vou para o outro exemplo. Também é muito comum para quem é, começa a utilizar alguns ambientes gráficos ou gerenciadores de janela, especificamente o caso do OBS, que é muito popular, aí tem lá um arquivo de autoexec, né? é, é, de, de comandos que devem ser executados na inicialização do gerenciador de janelas. E aí você tem lá o comando 1, e a maioria dos tutoriais coloca esse aqui no final. tá? Eu não vou colocar isso, porque não existe, eu vou comentar. O que está acontecendo aqui? Se você prestou atenção nessa aula, você sabe que esse aqui é o operador de execução em segundo plano, de execução assíncrona. E só está dizendo que o comando 1 deve ser executado em segundo plano, mas isso aí só não basta, eu teria aqui um comando 2, por exemplo, né? e, e o significado real desse tipo de, de código, desse tipo de estrutura, seria, uh, executa o comando 1, um, mas não espera ele terminar não, vai logo executando o comando 2, na prática é para isso que esse operador vai servir nesse tipo de arquivo, tá? é muito comum, aí uh, uh, quem está começando sempre confunde. Mas vem cá, eu esse ezinho aqui ele é obrigatório. Esse ee, e, será que não seria ee é, e aqui em vez de um ezinho só, né? Uh, ou então, será que, que não é o ponto e vírgula que eu vi no tutorial X, né? Ou será que não seria o ponto e vírgula? Ora, o ponto e vírgula a gente já viu, né? Que ele equivale basicamente ao enter. Ele só está ali separando comandos. Agora, esses dois aqui têm um significados totalmente diferentes nós já sabemos quais são. Então, se você tinha essa dúvida, eu acredito que ela já tenha sido sanada. Né? Ela já foi removida do seu sistema. A gente já pode seguir adiante. Mas, se vocês encontrarem esse tipo de dúvida e algum grupo de ajuda de que vocês participam, já pode dar essa explicação. Eles são operadores de controle e eles separam comandos, mas cada um deles tem uma finalidade diferente, muito específica. Então, vamos terminar por aqui o assunto lista de comandos. Tem mais sobre isso na apostila e agora nós vamos lá para o outro terminal para ver o que vem agora, que são os comandos compostos. Beleza. Como eu disse, uma das características dos comandos compostos é que eles são iniciados com palavras reservadas do shell. E isso é geralmente, eles geralmente são Iniciados com palavras reservadas do Shell, mas nem sempre. Existem comandos compostos que não utilizam palavras reservadas e nós vamos ver isso daqui a pouquinho. Para ser mais exato, é, por se tratar de um comando composto, ou melhor dizendo, de um conjunto de comandos que terá que ser tratado como um único comando, principalmente do ponto de vista de fluxo de dados, que eu também vou mostrar isso daqui a pouco, nós precisamos delimitar o início e o fim desse comando composto, dessa estrutura. E é o caso, por exemplo, quando eu inicio um comando composto com a palavra reservada a if, esse comando composto será uma estrutura de decisão, e essa estrutura de decisão precisa ser terminada ou o seu fim precisa ser informado para o Shell através da palavra reservada FI FI, que é IF ao contrário. Então tudo que estiver entre um if e um FI será um comando composto. Já outros tipos de comandos compostos, como por exemplo os loops, o loop for, né, que são estruturas de repetição, né? for, until, while e até o select. É, eles, essas palavras reservadas elas não possuem um tipo de fechamento como é o caso do if ou como o caso do case que termina com exac que é case ao contrário. O que elas fazem, na verdade, é determinar as condições de execução de um bloco de comandos. E é este bloco de comandos que vai ter um início e um fim. No caso dos loops, da, das estruturas de repetição, os blocos de comandos são delimitados pelas palavras reservadas do e done. Tudo que estiver entre o do e done vai estar sujeito às condições definidas nos loops for, until, while e select. Então, esse é um outro tipo de estrutura de comando composto. Alguns comandos compostos são basicamente agrupamentos de comandos. Eu tenho, por exemplo, aqui as chaves. As chaves também são palavras reservadas, e tudo que estiver entre as chaves, é, e, e isso geralmente será uma lista de comandos, né, é, é, será executado como um único comando. Mas o que significa ser executado como um único comando? Deixa eu fazer um exemplo aqui. Eu vou fazer assim, ó, eco banana, ponto e vírgula, eco laranja. Eu tenho aqui uma lista de uma lista de comandos. E isso exibe para a gente a saída aqui no terminal banana laranja. Agora vamos fazer diferente. Eu quero redirecionar isso aqui para um arquivo. Eu vou colocar inclusive assim eu vou chamar de cc.txt, cc de comando composto, tá certo? Beleza, e aqui vou fazer um redirecionamento cc.txt também. Olha só, é, esse operadorzinho aqui, de redirecionamento é parecido com o que nós vimos nas aulas passadas. A única diferença é que ele não apaga o arquivo se esse arquivo já existir, tá? Então, este também é um redirecionamento de fluxo de dados para arquivos, porém, se o arquivo existir, ele não será zerado. O que vai acontecer é que o fluxo de dados que eu mandar para o arquivo será incluído no final, o que a gente chama de append. É apêndice, né? O, o, as novas linhas serão incluídas como apêndices das linhas existentes. Ok? Muito bem. Então vocês podem prever que eu vou ter uh, uh, duas vezes uma escrita de, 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 um, da saída do comando echo no arquivo cc.txt, tá certo? Se eu fizer um cat cc.txt, eu tenho lá banana laranja. Banana foi inserido neste momento aqui, tá certo? E laranja foi inserido neste momento aqui. Ok, vou voltar ao operador que a gente já conhece, que é apenas um sinalzinho de maior, né? Esse daqui, ao contrário do outro, vai zerar o conteúdo do arquivo, antes de fazer a escrita do fluxo de dados. Ok? Lembrando que nós vamos ter uma aula sobre redirecionamento na aula 9, tá certo? Então, isso aqui é só uma demonstração de outro conceito. Ok, vamos fazer um cat cctt, e eu tenho apenas laranja. Como era de se esperar? Houve a escrita de banana, houve a escrita de laranja. Ok? Com o agrupamento de comandos, eu, não, eu posso ter, não é que não precisa, a gente fala assim, não precisa e tal, mas isso é besteira. Na verdade, o que a gente tem são situações que vão exigir soluções diferentes. Se eu quiser mandar o fluxo de dados dos dois comandos, Eco Laranja e Eco Banana, para o arquivo CCTXT, e isso, utilizando o redirecionamento que apaga o conteúdo do arquivo antes de fazer a escrita, o que eu posso fazer é agrupar aqui ó, com as minhas chaves. Agora eu não tenho mais dois comandos. Eu tenho dois comandos, mas eu tenho principalmente um comando composto, tá? Eu tenho um comando composto, onde eu tenho uma lista de comandos que está sendo tratada em termos de fluxo de dados como uma coisa só. E agora fazendo cat, ali ó, eu tenho banana e laranja. Com um único redirecionamento, eu resolvi o envio do fluxo de dados de eco-banana e eco-laranja para um mesmo arquivo. Como que isso aconteceu? Basicamente, eu só abri o arquivo para escrita uma vez. E enquanto os comandos estavam sendo executados aqui, todos eles puderam escrever no arquivo CCTXT. Já aqui em cima, eu abri uma vez. Para escrever banana. Depois o arquivo foi fechado e eu abri novamente para escrever laranja. Então, essa é a utilidade fundamental e eu acredito que seja a, a, o próprio conceito de comando composto. Um comando composto é aquele conjunto de comandos que compartilha um único fluxo de dados. Bom, deixa eu limpar aqui. Na verdade, uma definição até melhor dessa característica é que os comandos compostos eles vão compartilhar os recursos que vão trabalhar com os fluxos de dados e não os fluxos de dados exatamente porque cada comando dentro de uma lista de comandos dentro de um bloco vai gerar a o seu próprio fluxo de dados ele vai, es vai escrever na saída alguma coisa vai mandar para um arquivo alguma coisa mas enfim é cada comando vai ter o seu fluxo de dados então não é, é não é bem compartilhar fluxos de dados ele Compartilham os comandos compostos, eles compartilham os recursos que vão trabalhar com esses fluxos de dados. Eu vou fazer outro exemplo aqui com a estrutura de, com uma estrutura que a gente chama de estrutura de decisão, utilizando a palavra reservada IF. O IF serve para testar o estado de saída de comandos. Então eu preciso colocar o IF. Ao lado de um comando. E o comando que eu vou utilizar é o comando nulo true, que sempre sai com o estado de saída de sucesso. Cada componente de, uma, de um comando composto é um comando simples. Então, if true é um comando. Só que ele é um comando diferenciado dos demais, porque ele contém aqui no início a palavra reservada a if, que vai exigir, a partir do, deste momento, outras sequências de comandos simples para que possa ser construída essa estrutura de decisão. Tá? Então, if true a gente separa de outros comandos, inclusive aqui numa linha só. Né, com um ponto e vírgula. Se fosse no script, eu não precisaria desse ponto e vírgula, porque a quebra de linha, como nós dissemos, tem o mesmo papel. mas quando a gente escreve numa linha de comando só aqui no terminal, aí a gente precisa separar os comandos com um ponto e vírgula. De acordo com o resultado da saída do comando testado, eu posso ter a execução de vários blocos de comandos e, e esses blocos de comandos vão iniciar, com uma palavra reservada também. Caso o comando testado, aqui o nosso true, saia com sucesso, o, o, o bloco de comando que será executado é o bloco que contiver a palavra, a palavra reservada then. Então, tudo que eu escrever a partir de agora, depois desse then, será uma lista de comandos ou apenas um comando, que seja condicionados ao estado de saída de sucesso então den por exemplo eco banana ponto e vírgula eco laranja então este bloco den contém todos esses comandos aqui eco banana e eco laranja depois do den eu não separo com ponto e vírgula tá porque ele vai apenas delimitar o início de uma de um bloco de comandos o final desse bloco de comandos ele pode ser outra palavra reservada da estrutura if, como por exemplo, elif que vai fazer o teste de um outro comando, ou else, que vai ser a, a, o bloco de comandos executados caso o comando testado saia com erro. Ou então, se não houver nenhuma outra alternativa de execução, de, de, de comandos a serem, a serem executados, eu posso encerrar toda essa estrutura com a palavra reservada a fi, que é if ao contrário e que indica o fim do meu comando composto, ok? Então isso aqui é uma estrutura de decisão if. Neste exemplo nós estamos usando a, a, a o comando nulo true que sempre sai com sucesso, porque nós só queremos executar esses dois comandos aqui dentro de um comando composto para demonstrar o que nós falamos agora há pouco sobre os fluxos de dados em comandos compostos. Eu vou executar para vocês verem os resultados. Então veja, o fluxo de dados do comando echo fez com que fosse escrito no terminal aqui ó, banana, né, na saída padrão. Echo laranja também escreveu na saída padrão, por sua vez, no momento em que foi executado, a palavra laranja aqui na saída padrão. Ok? Uh, mas eu posso aplicar o mesmo conceito que nós vimos quando eu mostrei o agrupamento com chaves. E aí, em vez de mandar para a saída padrão, eu vou redirecionar todos os fluxos de dados do meu comando composto para um único arquivo que vai se chamar if.txt. Exatamente como nós fizemos com o agrupamento. E assim a gente consegue comprovar se é verdade ou não que este recurso aqui, este redirecionamento, está sendo compartilhado por todos os comandos executados dentro de um comando composto. Então, para isso a gente vai verificar com o CAT como é que ficou o arquivo IFTXT e está lá, banana laranja, como era de se esperar. Tá certo O recurso que fez a abertura desse arquivo para escrita foi compartilhado por todos os comandos dentro do comando composto. Outra forma da gente dizer isso é que, enquanto o comando composto como um todo não terminou a sua execução, aquele recurso ficou aberto para escrita, no caso aqui do nosso exemplo, porque este não é o único tipo de redirecionamento que a gente pode fazer. Nós vamos ver mais redirecionamentos na aula 9. Na apostila, eu falo com mais detalhes sobre o, as estruturas de decisão IF e CASE, falo com mais detalhes também sobre as estruturas de repetição FOR, UNTIL, WHILE e o menu SELECT, mas aqui nesse vídeo eu quero me concentrar nos aspectos que vão fazer a diferença para a gente no, na compreensão do Shell. Nós também vamos ter algumas aulas onde esses comandos compostos vão aparecer em scripts. E eu prefiro deixar para esses momentos a gente falar em vídeo sobre eles. Até porque nós já temos um curso completo de programação básica no Bash. Que está disponibilizado de forma totalmente gratuita lá no site da comunidade Debsp, o DebXP, o debxp.org. Então, ali existem vários vídeos onde eu demonstro esses comandos compostos. Nessa aula aqui, eu só quero falar de mais dois conceitos importantes. Primeiro, a diferença entre os agrupamentos com chaves e os agrupamentos com parênteses. E, para encerrar, eu quero falar sobre as funções, ok? Então, mais detalhes sobre isso. Vamos utilizar o aspecto 3D do nosso curso, porque nós temos aí tudo mastigadinho na apostila. E é a melhor fonte de consulta mesmo. Tá certo? Muito bem, vamos em frente. Tá legal. E o que a gente tem que saber sobre os agrupamentos? Além de tudo que eu falei sobre fluxo de dados, sobre a gente poder fazer o redirecionamento de todas as saídas para um único, através de um único recurso, a gente também tem algumas outras características que estão ligadas à forma como a gente faz os agrupamentos. Como eu disse, a gente pode fazer agrupamentos com as chaves, mas também é possível fazer agrupamentos com parênteses. A primeira diferença entre os dois está na definição do que são esses elementos, as chaves e os parênteses. As chaves são palavras reservadas, e como palavras reservadas, elas vão se comportar mais ou menos como a gente viu em outros tipos de agrupamento. Lembra que quando a gente fez um if, deixa eu colocar isso aqui comentado. Lembra que eu fiz o um if assim, ó? If true, ponto e vírgula. Lembra disso? Aqui, essa palavra reservada iniciou uma estrutura de comando composto. No caso das chaves, é mais ou menos a mesma coisa. O primeiro comando que vem logo depois da chave só precisa estar separado por um espaço, porque, evidentemente, é como se fossem dois comandos. Na verdade. É como se fosse não são duas palavras aqui elas precisam de um operador de controle que separe as palavras correto então isso é indispensável tanto aqui no caso do if quanto no caso das chaves ok e aí eu tenho outras coisas da estrutura do if eu vou comentar aqui mas enfim é o que eu tenho dentro de um agrupamento é uma lista de comandos, ok? Então, voltando aqui ao, ao agrupamento com chaves, olha, eu abri essa estrutura com uma palavra-chave, preciso desse operador para separar e eu vou entrar com o primeiro comando, que vai ser o que? Eco banana. Eu vou colocar um comando só, mas repara que da mesma forma que eu terminei aqui, ó essa parte do comando composto IF com um ponto e vírgula, aqui também eu preciso terminar com ponto e vírgula. Eu posso incluir outros comandos na lista, por exemplo, eco laranja. Certo? O fato é que o último comando dessa lista também vai precisar ser separado da palavra reservada que eu utilizo para fechar a estrutura de comando composto, que é outra chave, a chave que fecha. Né? Uma chave abre a outra chave fecha. Aí eu tenho um comando composto é, de agrupamento de chaves. Esse espaço ele é dispensável, porque o ponto e vírgula, como nós já vimos, acumula a função de operador de controle, então ele separa palavras, mas ele também separa o quê? Ele separa comandos. Então, ele está separado aqui desse último comando, dessa última palavra reservada, tá certo? Eu, eu nem vou executar, eu vou, eu vou comentar também, porque eu vou fazer o equivalente lá no comando if. Isso seria equivalente aqui no if a eu ter um bloco de comandos den, é, eco x, eco y e encerrando este bloco e encerrando inclusive o próprio eh, o, a, o próprio comando composto if eu tenho aquela outra palavra reservada fi pensem nessa última chave aqui como o fi de um agrupamento de chaves então não tem erro se você pensar dessa forma ok muito bem então esse aqui seria o caso do agrupamento com chaves o agrupamento com parênteses ele já não vai contar com palavras reservadas. Ah, vocês devem lembrar. Eu acho que eu tenho aqui. Ó, vou fazer até assim. Ó, é clear para limpar o terminal e em seguida eu vou fazer um cat de um arquivo que eu tenho com aquelas palavras reservadas. Então, ó, tá lá. As palavras reservadas. Repare que aqui eu não tenho parênteses. Tá? Eu tenho as chaves, mas não tenho parênteses. Os parênteses são meta-caracteres. os meta-caracteres também separam palavras. Tá? Mas dependendo do contexto em que esses meta-caracteres aparecem, eles vão, eles vão ter outro tipo de funcionalidade, outro tipo de significado para o Shell. No caso aqui dos agrupamentos, ele vai significar um agrupamento de uma lista de comandos. Basicamente, o que ele vai fazer é criar um subshell para que esses comandos sejam executados e é nisso que a gente tem que prestar atenção. Deixa eu só escrever que eu já comento com vocês aqui ó. Eco banana. Não preciso fazer muita coisa não. É, é a mesma coisa. Para começar como são metacaracteres e não são palavras reservadas eu não preciso me preocupar com espaços antes ou depois dos comandos e também eu não preciso do, do ponto e vírgula para separar o último comando do fecha parênteses ok eu não preciso de nada disso como eu disse os parênteses vão fazer com que a lista de comandos que eu tenho aqui seja executada em um subshell mas as características de comando composto em relação aos fluxos de dados ainda são mantidas. Por exemplo, aqui, ó, eco banana, com laranja, como nós fizemos, e nós podemos redirecionar isso para um arquivo. Eu vou colocar par de parênteses, ó, txt, e aí eu faço o cat do par TXT e eu tenho as duas saídas em, no mesmo arquivo. Né? Então o recurso de, de escrita no arquivo foi compartilhado por Todos os fluxos de dados gerados aqui no interior do agrupamento. Mas o Subshell, de que eu falei agora há pouco, é uma situação muito interessante, porque o Subshell ele é uma nova seção do Shell, ele é um novo processo. Mas ele é um novo processo gerado de uma forma um pouquinho diferente que faz com que todos os parâmetros existentes na seção corrente do Shell, na seção mãe, enfim. Todo o ambiente de execução da sessão mãe seja copiado para a sessão filha. Então, eu tenho um novo processo, mas que herda uma cópia do processo pai dele. Como a gente está falando de sessão, agora eu vou falar sessão mãe e sessão filha, né? Vamos falar no feminino. Então, é, essa é a ideia. Um subshell ele é uma nova sessão, ele é um novo processo, ele tem o seu PID, mas ele herda o ambiente da sessão do, da sessão mãe do processo pai, ok? Uma coisa que é muito interessante sobre essa, essa cópia do ambiente é que até o PID da sessão mãe é copiado para a sessão filha. Mas veja bem, copiado em termos de variável, em termos daquela variável especial cifrão, né? que a gente viu que armazena o PID da sessão corrente do shell. Então, olha que interessante. Eu faço aqui o um eco cifrão, cifrão para expandir esse PID. E esse aqui é o PID do, da minha sessão mãe, da sessão corrente do shell. Aí eu vou executar o, o eco cifrão cifrão dentro dos parênteses. Olha que interessante. Eco cifrão cifrão. Aqui eu disse para vocês que eu estou criando uma nova sessão, um novo processo, correto? Beleza, então vamos fazer isso. E tá lá. É o mesmo PID. Porque essa variável foi copiada também na hora que essa nova sessão foi criada. Agora, para a gente ver o PID de fato dessa nova sessão, da sessão do subshell, o bash oferece para a gente uma variável especial chamada bash_pid e a variável bash_pid ela vai ser alimentada na hora que uma nova sessão for criada ela não vai ser copiada da sessão mãe, ok? Então eu posso fazer coisa do tipo aqui, ó. Eco, PID, eco, cifrão, cifrão, traço, cifrão, bash, PID. O que, que eu estou fazendo? Eu estou vendo o PID da minha seção corrente do shell através dessas duas variáveis, a variável cifrão e a variável bash, PID. E como você pode ver, elas são iguais. Agora, vamos comparar isso com o, o, o que seria exibido em um subshell. E no caso aqui eu vou fazer a mesma coisa. Eco cifrão, cifrão, traço cifrão bash pied. Agora isso vai ser executado no subshell. E qual será o resultado? Opa, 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 opa! Eu, eu esqueci do espaço aqui, desculpa. Tá lá, deixa eu limpar até para fazer para ficar mais visível, né? Olha aqui ó, beleza. Olha que interessante. Agora, o, o valor expandido dentro do subshell, né, dentro dos parênteses, para bash PID, foi um valor diferente do PID da sessão mãe. Está vendo? Então, essa aqui foi herdada e essa aqui foi criada, foi alimentada no momento da criação desse subshell. Então, nós temos uma forma de, de verificar o PID de um subshell. tá certo? De outra forma a gente veria sempre o mesmo valor, que é o PID da sessão mãe. Aliás, eu me lembrei de uma outra experiência que pode mostrar para a gente o PID do subshell sem necessariamente recorrer àquela variável bash PID. E por isso que vocês estão vendo aqui o terminal limpo, porque eu me lembrei disso na hora da edição e estou incluindo aqui para vocês. Olha só, é, de novo, echo, Dentro, dentro do subshell, né? não, não precisamos nem comparar mais com a sessão mãe. Então, dentro do subshell, ó, echo bash pid. reto E eu tenho ali um valor, tá certo? É o um PID do subshell. A gente pode fazer é, a conferência, né? ou verificar qual é a sessão, o, o PID do subshell também pelo utilitário PS, né? Então, PS, a gente tem essa informação. Então, a gente faz o PS e, em seguida, o bash PID para conferir qual dos PIDs listados é o do nosso subshell. Então, executando, repara, o, o PID do subshell, que veio aqui pelo echo bash PID, é 11309, 11 que está aqui, ó, 11309. 11 a a sessão Mãe... Ainda está aqui a execução, 106083. A gente pode fazer uma conferência, ó. Opa, assim, e está lá. Então, se você quiser saber também qual é o PID do, da, do seu subshell, você também pode fazer através do PS, né? Então, o PS mostra para gente também que, de fato, o, o, o agrupamento... É, entre parênteses gera uma nova sessão do Shell, gera um novo processo do Shell. Ok? Enfim, eu só queria incluir isso antes da gente falar sobre as funções, que é o próximo tópico. Beleza? E para terminar esse vídeo, nós vamos falar sobre funções. As funções no Shell são nada mais, nada menos do que comandos compostos nomeados, como assim, eu crio um comando composto, atribuo esse comando composto a um nome e eu posso, através da chamada deste nome, executar este comando composto. A coisa funciona mais ou menos como os apelidos, os aliases. Quando eu crio um alias, eu não vou atribuir um comando simples a um nome. Aqui, com as funções, nós vamos atribuir comandos compostos a um nome. No bash, a forma padrão de você criar uma função é indicar o nome dessa função, eu vou chamar de nome mesmo, correto? Você coloca os caracteres abre e fecha parênteses e isso é o suficiente para você fazer a atribuição de um comando composto a este nome. Ok? Existe também a possibilidade de você utilizar a palavra reservada function, que nós vimos na lista de palavras reservadas. Tá? Mas isso aqui é desnecessário. A gente pode criar funções dessa forma. Aí, depois do, da, da, da especificação do nome, você vem com o um comando composto. E pode ser qualquer comando composto. Por exemplo, a gente poderia colocar aqui: ó, if true desculpem, then é com banana, Elci é laranja, correto? Fi. Isso aqui é uma estrutura de decisão, uma estrutura if, onde nós temos um comando sendo testado e dois blocos que serão executados condicionalmente ao estado de saída deste comando. Então, se sair com sucesso, o bloco de comandos executado será o um bloco iniciado com a palavra reservada DEM. Se sair com erro, o bloco executado é o bloco iniciado com a palavra reservada else, OK? A primeira diferença que você pode ver é que na criação da função é, não há a execução do comando composto. O que há é simplesmente a atribuição deste comando composto a esta função. Ok? Então, quando eu executar nome aqui no meu terminal, a partir de agora, o que ele vai fazer é executar o comando composto. E aqui, como é true, sempre é sucesso. Quem foi executado foi esse bloco then. Tá certo? Se eu mudar a minha função para false, aqui ó, para o comando testado para false né, e executar novamente, repara que agora ele fez um eco laranja. Então, eu só, queria, eu só fiz esse exemplo para demonstrar que qualquer comando composto pode ser utilizado na criação de uma função. Na apostila eu detalho muito mais coisas sobre funções e nós ainda teremos aulas específicas sobre scripts e nessas aulas a gente vai trabalhar um pouco melhor as funções também, alguns outros aspectos. Por enquanto, eu só vou mostrar para vocês a forma, vamos dizer assim, popularizada de criação de funções, porque essa forma de utilização da função para nomear Qualquer tipo de comando composto, ela não é muito comum. Ela é mais comum quando você utiliza aqui um agrupamento com chaves. Então, aqui dentro viriam os, a, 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 os comandos, a lista de comandos a serem ex executados no momento da chamada do nome da minha função. Tá certo? Por isso é que a maioria das pessoas acredita que esta é a única forma de criar funções no Shell. Mas não! No Shell você pode criar funções para qualquer comando composto. Certinho? Então é isso. Aqui nós vimos então o que acontece na segunda etapa do processamento de uma linha de comando. Na verdade nós vimos os conceitos envolvidos nessa segunda etapa, que são os conceitos de comandos simples e compostos. Nós vimos alguns desses comandos compostos, inclusive, é, e até alguma coisa sobre funções. Só para deixar bem claro, a, essa não foi uma aula sobre os, o, as estruturas condicionais, sobre as estruturas de repetição. Sobre funções e nem sobre o, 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 as expressões que também são comandos compostos. Isso tudo será visto no devido tempo. Na apostila eu já adiantei bastante coisa sobre esses tópicos, mas nós teremos aulas específicas sobre cada um deles, então podem ficar sossegados aqui nós não vamos nos estender, porque o nosso foco neste momento é compreender como o shell processa os comandos, entender como se monta uma linha de comandos e quais são as várias complexidades envolvidas na construção de uma linha de comando, OK? Eu espero que tenha ficado bastante claro. Nós temos ainda, para quem está fazendo o curso enquanto ele está sendo publicado, temos ainda a nossa, a, a nossa aula ao vivo para tirar dúvidas sobre tudo isso e também sobre os tópicos das aulas anteriores. Tem aí a apostila, tem a área de comentários na apostila, onde você pode tirar as suas dúvidas também. E, uh, é, e entendam esses vídeos como um material onde eu preciso colocar destaque, colocar foco sobre os pontos mais importantes dentro do contexto da aula. Tá certo? Muito obrigado e até a próxima aula.